Bem, o primo deve estar perguntando o seguinte: o Apache Flow serve somente para orquestração ou ele serve para ser um pipeline inteira, desde a ingestão de dados até ele salvar o dado finalizado? Boa pergunta. O Airflow ele tem características não só de orquestração, ele tem algumas outras características de processamento, porque no final das contas ele executa Python, né? Obviamente, mas nós recomendamos utilizar o Airflow sempre como orquestrador. Existem algumas outras formas hoje, né? Existe uma evolução, inclusive, muito interessante se ter trago esse ponto, porque é uma das evoluções do Apache Airflow. É da gente conseguir escalar processamento com ele. Mas existe um momento onde isso é interessante ser feito, tá? Eu vou falar ao longo dessas lives aí que a gente vai ter, mas basicamente, dependendo do tipo de executor que você possui, começa a ser interessante você processar dados juntamente com ele. E é uma das práticas que tem muita gente utilizando também, tá? Principalmente fora do país. E eu vou falar um pouquinho de Airflow Kubernetes, não nessa sessão, mas numa posterior. E aí a gente vai atacar um pouquinho de como utilizar o Kubernetes juntamente com o processamento de pods para que você possa processar de forma eficiente, né? O que a gente entende é que o Airflow ele tem alguns tipos de executores, né? Então ele tem um próprio local, ele tem um Celery, ele tem um Kubernetes, por exemplo, e para cada um deles você vai ter características marcantes aí de como você vai executar suas pipelines, tá?